você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Faz ano uma salva de palmas. Fica aí, não chora. Queremos agradecer a Deus, agradecer ao vice-governador Felipe Camarão, ao prefeito da cidade, a todos os vereadores, secretários, pastores, pastor Renê Pregador, a cantora Renilda, a cantora Daiane Ferreira, banda Atrios, cantor Misael e a banda de Apicuaçu e toda a população porto-riquense. Parabéns! Deus os abençoe grandemente, cantora Renilda. Bora! Eu vou vencer! Somos mais do que vencedores! Parabéns, cidade de Porto Rico, pelos 30 anos! É difícil dia a dia, muitas pedras e espinhos espalhados no caminho são intensas agonias. Mas eu sei que deste jeito é a vida de quem sonha. Tem os altos e os baixos, tem as vaias e os aplausos. Você perde, você ganha. E o quê? Só se vale o que se tem. Nesse mundo de aparência. E o quê? Olha a banda! Se você tiver sucesso, tem amigos ao seu lado, tem um nome em evidência. Mas se algo der errado, mas se algo der errado, que é coisa que acontece. Os amigos conhece, eu vou vencer essa parte do dia.
prosperidade para todo o povo de Porto Rico. Que Deus esteja presente nesta cidade, nas famílias, nas crianças, nos adolescentes, nos senhores, nas senhoras, nos idosos, nos empreendimentos, nos pescadores, nos autônomos, em todos os profissionais. Que Deus coloque a sua mão poderosa de cura e milagre sobre Porto Rico do Maranhão, sobre o prefeito, sobre os vereadores, sobre os secretários, sobre todas as autoridades constituídas, eclesiásticas, sobre todo o povo, que todo mal, toda maldição caia por terra e que a vitória venha a ser de Porto Rico e do povo que adora o nome do Senhor. Porto Rico é do Senhor Jesus. Parabéns, Porto Rico, pelos seus 30 anos. 30 anos de emancipação política. Diga mestre. Diga parabéns, Porto Rico. Palma, palma.